As imagens contidas nesta matéria pertencem a Miguel Veículos JF.com.br. Neste vídeo, nós vamos falar sobre o Ford XR3 1986. Após 3 anos, a montadora contabiliza um saldo extremamente positivo. O projeto do hatch compacto no Brasil foi um dos raríssimos casos onde a versão no topo do catálogo se torna a mais vendida. A família Ford Escort, que chegou ao Brasil em 1983, disponibilizava um interessante leque de versões: Standard 1.3, Standard 1.6, as versões intermediárias L e GL e as top de linha Guia e o XR3. A partir de abril de 1985, também passa a oferecer a carroceria conversível. As versões L e XR3 foram as mais emplacadas entre 1983 e 1986, sendo a versão L com um número um pouco maior de unidades vendidas. O mesmo efeito aconteceu com o Monza Sedan entre 1983 e 1985, onde a versão mais cara, SLE, emplacou mais unidades que as versões básicas e intermediárias. A Ford, sem dúvida, foi a montadora entre as chamadas quatro nacionais da época que mais enfrentou crises financeiras. Entre os anos de 1980 e 1983, foi líder absoluta no segmento dos modelos de médio porte, com o maior número de unidades emplacadas. Para você conseguir comprar um Ford Corcel ou Belina, a fila de espera em algumas regiões do país chegava até 4 meses, sem contar as vendas do Ford Del Rey, que iam de vento em popa. Mesmo assim, rumores de crise financeira apareciam em revistas e jornais da época. Entre os anos de 1983 e 1986, o grande salvador da Ford no Brasil foi o Ford Escort. O projeto se tornou o hatch médio mais vendido do país. Liderou o mercado dos esportivos de alto custo, além de estar entre os 3 médios mais vendidos no geral, ao lado do Volkswagen Santana e Chevrolet Monza. O Ford XR3, a configuração esportiva Escort XR3, acabou se tornando o produto de maior lucro da marca. Com vendas em alta, no mesmo patamar de muitos compactos no Brasil, e com um preço estratosférico, era um grande negócio para a Ford. Entre os anos de 1985 e 1986, a família Ford Escort, em todas as versões e configurações, já correspondia a pouco mais de 50% de todos os produtos vendidos pela montadora. Mesmo assim, em 1987, após o modelo receber seu primeiro facelift, a montadora anuncia outra crise financeira, que levaria ao colo da Volkswagen, criando a famosa Autolatina. Pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Mais uma vez, muito obrigado. Visitem o motortudo.com e visitem o Motortudo nas páginas das redes sociais. Muito obrigado e um grande abraço.